Tamo aí. Ok? Alô? Ok. Então, inicialmente, dando um bom dia a todos, nós daremos início a uma comissão especial designada por esta Casa Legislativa, que diz respeito ao alinhamento das construções junto às BR e RS do entorno de Santa Maria. Essa comissão é composta por esse vereador como presidente, vereador Daniel Diniz como vice-presidente e vereador Sérgio Sequim como relator. E também o servidor Paulo Roberto Gama como secretário desta comissão. Dentro do nosso cronograma, nós realizamos uma reunião inicial que originou essa segunda reunião, a qual esperamos tirar algumas conclusões. Então, dizer que aos dois dias do mês de março de 2016, às 9 horas, a comissão especial que está tratando sobre o alinhamento da construção junto às BR, reuniu-se na sede do DENIT, com o superintendente João Carlos Toneto, e da qual nós solicitamos um documento, e esse documento encontra-se sobre a mesa, o qual, posteriormente, vamos discutir a respeito, aonde o vereador Sérgio Sequim, com propriedade e conhecimento técnico, vai nos auxiliar. Mas antes dizer que, e já convidar, o encaminhamento, e aí eu me recorro do secretário, para quem nós mandamos aqui. Pergunto se tem alguém representando o DENIT. Foi encaminhado o documento ao DENIT. Ao DAER, a nossa Prefeitura Municipal, convidamos que chegue até a mesa para compor a mesa. O secretário Júlio. O IPLAN, o nosso amigo Severo. Sociedade de Engenharia e Arquitetura. Secov, Sindiscom e as uniões das associações comunitárias. De repente, se chegar alguém desses órgãos, nós convidaremos para compor a mesa. Também registrar a presença do vereador César Guem, que acompanha esta reunião pública. Então, de imediato, eu passaria a palavra ao vereador Sérgio Roberto Sequim, até para fazer as suas considerações e, a posterior, uma discussão sobre o tema. Muito obrigado, presidente, vereador Manuel Bad, uma saudação também ao vereador Diniz, faz parte da comissão, líder do governo, vereador César Guem. Também saudar a representação do Executivo, na pessoa do nosso presidente de Estudo e Planejamento, Gero Severo, da mesma forma, secretário de Desenvolvimento Urbano, secretário Júlio Neto, também nossa imprensa dessa casa, também lideranças cujo assunto é palpitante e que também engrandecem o Legislativo com suas presenças nesta manhã, e também aos telespectadores do Canal 16. Destacar que a comissão ela trabalhou realmente em conjunto, e não poderia ser diferente, onde essa comissão, na pessoa do seu presidente, do vereador Diniz, esse vereador, estivemos visitando o DENIT, o DAER, o Executivo Municipal, enfim, essas entidades, esses órgãos públicos, no sentido de discutirmos esse assunto, assim como o município, né, elaborou e foi aprovado, está em vigência uma lei de regularização de construções, um assunto que faltava e que determinadas regularizações, frente para BRs ou RSs, então, tinha o seu entrave em construções dentro do aquilo que nós chamamos do município de ajardinamento, né? E que, na verdade, na
O DENIT fala em faixa não edificante. Dizer que fomos muito bem recebidos pelos órgãos públicos estaduais e federais, e que, tanto que houve interesse, que o próprio DENIT, presidente vereador Manuel Badic, tanto que o próprio DENIT, né, através da superintendência regional, nos encaminha correspondência, dando uma abertura sobre o assunto. E o executivo, então, não é? O executivo, através das suas secretarias e mais a procuradoria jurídica, também receberam esse documento e deram encaminhamento. Na verdade, para a nossa população saber o que existe, o porquê dessas reuniões, é que, ao longo das BRs e ao longo das RSs, as construções, elas obedecem ao recuo viário. Em alguns casos, são construções mais antigas e que elas adentram dentro da faixa não edificante. Então, o motivo da nossa reunião hoje é isso. Sabemos que o executivo tem trabalhado em cima disso, não só em cima disso, secretário Júlio Neto, cumprimentar a Vossa Excelência, a sua equipe, pelo trabalho, juntamente com o estudo e planejamento. Quando eu digo trabalho, o trabalho de viabilizar. Se tem uma lei de regularização, bom, nós vamos tentar resolver isso aí. É uma lei que está em vigor até junho desse ano, daqui a pouquinho até, devido ao acúmulo de trabalhos, né, de encaminhamentos, até daqui a pouquinho essa comissão, vereador Manuel Badic, vereador Diniz, vereador César Guen, até solicitar ao prefeito que possamos até uma prorrogação até o final do ano. Então, daqui a pouquinho já podemos fazer isso também. Mas o motivo, né, então, desse trabalho aqui é do legislativo, servir de elo, quer dizer, o legislativo está ajudando. Ajudando o quê? Aquelas comunidades, aqueles munícipes, cidadãos que têm suas residências, que querem regularizar e que estão com esse entrave ainda. Então, esse é o motivo, então, dessa nossa audiência pública. Muito obrigado. Vereador Daniel Diniz. Bom dia a todos e a todas. Uma saudação especial aos nossos convidados. Secretário Júlio, presidente do Instituto de Planejamento, secretário Severo. Uma saudação especial à comunidade aqui presente. Vereador César Guen, que aqui representa a liderança do governo. Vereador Manuel Badic, que é o nosso presidente desta comissão. Vereador Sérgio Sequim, que é o nosso relator, engenheiro, experiente nesta área. Uma saudação muito especial à comunidade que aqui prestigia este encontro e dizer que para nós é uma satisfação muito importante participar desse assunto, deste tema, de extrema relevância e importância, principalmente para os moradores da região leste, para os moradores da região de Camobi, porque existe uma dificuldade muito grande em relação à questão bem colocada pelo nosso colega vereador Sérgio Sequim, na questão da regularização, né, das edificações, dos lotes, e esta comissão vem para colaborar, vem para ajudar a buscar uma solução definitiva. Então, desejo a todos uma boa reunião, um bom trabalho e que a gente possa, de fato, ouvir a solução tão esperada pela comunidade. Também gostaria de esclarecer que essa comissão tem este objetivo, que é as BR e RS em torno da nossa cidade, mas o vereador Sérgio Sequim, com muita propriedade, é interessante, porque nós sabemos que vamos transmitir à sociedade santamariense que a lei de regularização aprovada nesta casa, encaminhada pelo prefeito municipal, é de todas as economias, de todas as residências irregulares na cidade de Santa Maria. Então, é uma lei que permite que as pessoas procurem o caminho e faça a regularização das suas obras, que até então muitas estão irregulares. Então, que se for entendimento do prefeito, entendimento do executivo, eu tenho absoluta certeza que nós, legislativo, vamos abrir a oportunidade de repente, prorrogar o prazo que está estipulado até julho. Então, eu gostaria, nesse momento, de passar a palavra, aí é uma questão
ao secretário Júlio e depois ao Severo, que pudesse, de repente, abordar esse tema hoje específico com relação às áreas de adjacência às rodovias. Bom, bom dia a todos. Na verdade, esse é um assunto que nos preocupava desde o início da vigência da lei de regularização, no sentido de que tínhamos e temos em nossa cidade um número bem significativo de edificações construídas nesses locais que hoje estão em discussão. Quero dizer que nós buscamos muitas vezes contato com Dyer, DENIT, no sentido de que nós pudéssemos viabilizar essas situações, né? Foram infinitas as vezes que fizemos reuniões e dialogamos a respeito disso. E como resultado positivo, né, primeiramente por parte do Dyer, eles nos emitiram documentos, caso a caso, dizendo de que se o imóvel construído naquela localidade tinha obtido já um alinhamento oficial, que hoje estaria infringindo a legislação, aquele imóvel era passível de regularização. Posterior a isso, buscamos esse mesmo entendimento com o DENIT, que nos passou um documento, há umas duas semanas, nos conduzindo a um entendimento da mesma maneira, né? Que imóveis que tenham sido construídos anterior à lei 6766, que é de 1979, esses também eram passíveis de regularização. E que imóveis que tivessem sido construídos dentro da faixa não edificante, que, entretanto, tivessem obtido anteriormente um alinhamento do Dyer, né, que muitas dessas faixas anteriormente eram do Dyer, passaram ao DENIT, também podem ser regularizadas. Então, isso é um assunto que nos deixou bastante satisfeito, e desta forma, agora estamos conduzindo no sentido de regulamentar isto e aplicar nas nossas questões de regularização de edificações. Ao engenheiro Severo, as suas considerações. Bom dia a todos. Como bem colocou o meu colega, o arquiteto Júlio, eu vejo a situação bem encaminhada nesse sentido. Na realidade, nós temos duas situações distintas, uma que fala de faixa de domínio, e entende-se aí faixa de domínio como área pertencente ao município, à União ou ao Estado, dependendo da situação, e faixa não edificante, que é uma área pertencente ao proprietário e que fica restrita à construção ali quando dado o alinhamento, visando uma possível ampliação do sistema viário. Então, eu entendo que no momento que o Dyer assumiu o compromisso, liberou o documento permitindo a construção na faixa não edificante, ele está assumindo a responsabilidade disso aí e não pode ser diferente. Então, se algum proprietário da área tem esse documento, a regularização é passível, sem necessidade de discutirmos aqui essa situação. Esse é o meu entendimento. Caso contrário, uma construção em faixa de domínio, aí sim é um caso de verificarmos a titularidade da área, o que é um caso bem diferente. Obrigado. Nós, vereador César Guim, gostaria de se manifestar. Então, também dizer que está no Senado Federal, num projeto de lei, número 66, de 2014. E aí, esse projeto ele tem por objetivo algumas regularizações em algumas áreas, e colocou na reunião o nosso engenheiro do DENIT, engenheiro Toneto, que em algumas regiões das BR, RS, tem construções, e ele citou como exemplo próximo a Livramento, né, que houve um crescimento
da cidade, que hoje esse projeto que está tramitando tem como objetivo também a regularização de outras áreas. Então, vem a contemplar. Então, nesse momento, nós abrimos a perguntas, né, se alguém da comunidade, sabemos que estamos com a presença do Pacheco, que é do bairro de Camobi, se gostaria de fazer algum questionamento, alguma pergunta, alguma dúvida, pode utilizar o microfone que aqui encontra-se à frente, ou se ficou contemplado com as respostas recebidas pelos nossos engenheiros, pela Prefeitura Municipal. Gostaria de manifestar? Alguém mais que encontra-se ao meio gostaria? Também dizer que essa reunião, e o Daniel Diniz e o vereador Sérgio Sequim acompanhou no primeiro momento, junto ao DENIT, inclusive as pessoas, Júlio, já vieram conversar conosco e estão contempladas hoje, né, daquela preocupação que tinha o vereador Sérgio Sequim com relação a algumas identificações. Então, eu acho que foi importantíssima essa comissão, foi intermediária, esse é o papel da Câmara de Vereadores, né, trazer as partes para uma discussão e chegar a uma conclusão dentro da legalidade, dentro da lei. Então, eu retorno ao vereador Sérgio Sequim para fazer as suas considerações finais e, de repente, vereador Daniel Diniz Darmos, como encerrada essa reunião, por entender, e aí eu gostaria que o vereador Sérgio Sequim fizesse um resumo, né, até para dizer à sociedade, como engenheiro, de que há possibilidades. Sim, vereador César Guém. E também, antes de lhe permitir a palavra, eu gostaria que depois nós pudéssemos ver qual o trâmite que as pessoas que estão no entorno e que estão em dúvida devem seguir, secretário Júlio, para tentar ver se estão ou a forma de regularização. Está bem? A palavra está com o vereador César Guém, líder do nosso governo na Câmara e participando dessa reunião pública. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. Colegas vereadores da mesa, Maneco, Sequim, Daniel, arquiteto Júlio, engenheiro Severo. Fico feliz de participar dessa reunião pública, que praticamente elucidou vários questionamentos que muitos proprietários de imóveis e futuros proprietários tinham. Eu tenho uma pequena dúvida. Quando um proprietário de um imóvel, um terreno que está localizado junto às rodovias em questão, BRs e RS, a quem solicitar o alinhamento hoje? O DENIT vai participar desse processo ou a prefeitura que vai determinar o alinhamento do doravante? Está gravando, né? Se puderes dar passo a passo essa pergunta do até para aquelas pessoas que querem, de repente, tem alguma edificação em torno das BR e RS. Então, qual o trâmite legal para que eles não caiam, de repente, numa armadilha aí de não conseguir depois regularizar e solicitar o habites. Então, todo o processo até chegar ao habites. Na verdade, esses passos, né, eles se dão da mesma forma que você encaminhar um pedido de uma aprovação da construção nova, tanto quanto para regularização de uma edificação. Quando se diz respeito à questão de DAIR, BR? RS. Quando é RS, é DAIR. Né? E quando é BR, é DENIT. Entretanto, todas, para quaisquer das situações, deverão ser obtidas informações urbanísticas junto ao município. Os alinhamentos, os afastamentos são fornecidos tanto pelo DAIR quanto pelo DENIT nestes casos. Né? Para fins de regularização, deve ser obtido junto ao município informações urbanísticas
os alinhamentos oficiais destes dois órgãos, tanto Dyer quanto DENIT, a contratação de um responsável técnico, obviamente, pela pessoa interessada, elaboração de plantas daquilo que está lá estabelecido, né? E encaminhamento junto à prefeitura para análise do processo, né? São feitas vistorias, se está aquela informação que está sendo ali dada e ela está contemplada no local, e a partir daí se emite uma carta de habite-se para processo de regularização ou para citações novas também que estejam aí sim nos afastamentos devidos. Só complementando, vereador Maneco, no sentido de que nós tivemos durante esse ano várias discussões, tanto quanto essas de afastamentos de DENIT, com relação a trocas de uso, com relação a questões de APPs, que a gente está tentando buscar uma regulamentação para que possamos, de fato, efetivar regularizações, nós encaminhamos uma sugestão ao gabinete do prefeito ontem de prorrogação da lei, né? Porque nós Legal. Ficamos, assim, em algumas discussões, um tempo parado, e aí a gente achou interessante que seja feito esse encaminhamento. Vamos ver se entendemos, por exemplo, primeiro é a prefeitura, para que possamos entender, com informações urbanísticas e com o engenheiro responsável técnico, a planta da identificação. Que ponto da prefeitura? Na secretaria? Oi? Faz o protocolo lá embaixo, faz o protocolo e vai ser encaminhado. Nesse momento que ele faz esse pedido, ele já tem que ter o documento do Dyer ou o DENIT concomitante. Então é o seguinte, não adianta nada ir lá sem o alinhamento do Dyer ou DENIT. Então o primeiro passo é pedir um documento ao Dyer ou ao DENIT com relação à edificação. Como bem falou o colega Severo, a informação tanto de Dyer quanto de DENIT ela é muito importante, porque nós temos a faixa de domínio, que para nós hoje, dentro do limite urbano, serve como uma alinhamento de projeção viária, né? E a faixa não edificante, que para nós hoje, dentro do município, serviria como uma área de ajardinamento. Então, nós temos que ter essa informação para ver se ele se enquadra num processo de regularização. Gostaria de complementar? Eu gostaria de complementar essa iniciativa posta aqui da prorrogação da lei da regularização de imóveis na cidade, e coloco aí como uma das justificativas que pode ajudar a embasar esse projeto, que seria o trâmite que o Instituto de Planejamento está ora em andamento, e com a colaboração das demais secretarias do município, em especial a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, que é na reforma ou revisão do plano diretor do município. Então, seria de bom alvitre que se tivesse uma ampliação dessa lei de regularização, no mínimo até a aprovação da reforma do plano, porque muita situação que hoje pode ser impeditiva à regularização, com a reforma do plano, ela pode vir a ser contemplada. Então, vamos para as considerações finais. Eu não sei se o Daniel gostaria de ainda estar satisfeito. Eu acho que todos nós estamos satisfeitos, e eu passaria ao vereador Sérgio Sequim para fazer as considerações finais e encerrar essa audiência pública ou reunião pública. Tudo bem. Então, o secretário Júlio Neto, com muita propriedade, ele nos fornece aí os trâmites burocráticos para a regularização do imóvel. E quando você fala em regularização, né, estamos falando não como vereadores, e sim como profissional, não é?
O primeiro passo é o índice urbanístico, que o pessoal chama de alinhamento. Se me permite, vereador Sérgio Sequim, nós temos algo, né? Quando temos alguma, um problema na saúde, nós conversamos. Mas quando temos algum problema no que diz respeito à engenharia, eu me socorro do vereador Sérgio Sequim. Obrigado, Sérgio Sequim, né? Também. Trabalhamos no conjunto nessa casa, isso é importante. Então, como o secretário falou, com muita propriedade, o primeiro trâmite, né, nessa sequência, nesse checklist, como eu chamo, e eu quero elogiar o Executivo Municipal pela objetividade nessa, na análise dessa lei de regularização. É um checklist, qualquer profissional vai fazer, qualquer um pode fazer. Inicia com o índice urbanístico, não é? É a matrícula atualizada, é o espelho do IPTU, né? É, com menos de 70 metros quadrados, não é exigido planta baixa, corte e fachada, situação e localização. Com mais de 70, isso aí. Se tiver algo comercial, está bem, então vamos fazer uma troca de uso, dizer que é residencial, passou comercial, enfim, é só seguir a sequência. Então eu quero cumprimentar a sua equipe, secretário, e nosso planejamento, pela objetividade. Realmente encaminha-se ao trâmite. Mas se o profissional corresponder às expectativas, isto é, de acompanhar, de buscar, de levar, de corrigir, você resolve tudo. E ainda mais, ainda também fazer um outro elogio. Elogio porque, como profissional, nós ouvimos da população. Santa Maria, vereador César Guim. Santa Maria, ela é cortada por sangas, por arroios. Então, nós temos situações consolidadas. Vou dar um exemplo, na rua Aparício Borges, na região da Chácara das Flores. É uma que eu dou, é um exemplo que eu dou. Né? Cerca de quase uma centena de imóveis junto a... fazendo frente para Aparício Borges e, do fundo, uma sanga. Uma sanga. Existem muros de divisa. Né? A distância não é 30 metros, mas a distância da residência construída, né? E que quer regularizar 16 metros, 17, 20 metros. Então... o município, através da sua procuradoria, através dos seus técnicos, das secretarias, Ministério Público, enfim, também preocupa-se na regularização dessas situações consolidadas. Nessas situações. Por quê? Porque, muitas vezes, os vizinhos, os lindeiros, já têm um habite. Às vezes, tem um habite de 5, 6 metros que existia uma legislação. Presidente Jair Severo, já existia uma legislação que permitia 15 metros com o TAC, ou se essa sanga fosse canalizada até 5 metros. Então, eu acho que cada caso é um caso, e o município também não fica assim de braço cruzado, dizendo assim, é uma lei federal, é 30 metros e terminou. Não, o município também quer resolver essa situação, e que não é objeto da reunião de hoje. Mas eu quero cumprimentar, porque sabemos que também estão trabalhando nesse sentido de fazer uma normativa também desse assunto, presidente vereador Manuel Batic e vice-presidente vereador Nelson Diniz, estão também preocupados em resolver esse assunto. Então, eu acho que, não é? Cumprimos mais uma vez nosso papel. Cumprimentar Vossa Excelência pelo trabalho, pela objetividade, objetividade da reunião, é assim que tem que ser. Não adianta passar amanhã aqui. Conversamos, explicamos, foi bem entendido. Então, nós temos que trabalhar. Essa é a nossa função. Parabéns pelo seu trabalho, parabéns pelo vereador Diniz, pela nossa equipe, pelo secretário da comissão, pela imprensa, enfim, que divulgou, e a população. A população teve um papel fundamental. Foi a população que nos provocou, diz, olha, eu encaminhei e trancou em tal assunto. Então, o legislativo busca a solução. Essa é a nossa função. Obrigado. Tá bem. Então, desta forma, agradecemos a presença de todos. E damos por encerrada essa audiência pública e satisfeito com os resultados. Muito obrigado. Tem que assinar aqui, Serginho. Obrigado. Valeu, Jorge.